Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Necessi, ou Necessi, doravante chamaremos de Necessi, tá? Doravante, esse vai ser o nome do jogo aqui pra mim, Necessi, beleza? Estamos aqui, continuando aqui, né, após a apresentação do episódio passado. O episódio de apresentação sempre é um episódio um pouco mais demorado, né, que eu tento apresentar o máximo possível aí de elementos do jogo, né, que compõem o jogo. Mas é muito difícil realmente mostrar tudo que um jogo tem em 40 minutos, né? 50 minutos, é muito difícil, né? Principalmente esse tipo de jogo aqui. E é por isso que nesse episódio aqui eu vou dar uma focada mais na parte reward do jogo, né? Na parte aí de criação da sua base, né? Desenvolvimento, configurações dos personagens da base, que por enquanto a gente só tem um e ele tá dormindo, o vagabundo ali, o Ken, né? Tá dormindo. Vamos dar o nome pra, pra essa galera aí, né, que vai entrando na base. Ó, nasceu aqui uma frutinha aqui, ó. E vamos liberar essa vaca aqui. Vai pra lá, vaca. Vai dar um rolê. Beleza. Então, o que acontece? Estamos aqui na continuação do episódio passado. Deixa eu chamar aqui meu bichinho de volta. Não, eu quero o arqueiro. Esse é o arqueiro? É. Olha lá, o arqueiro vai lá e resolve, ó. Aí, boa. Só que o bicho sempre vem atrás de mim, né? Olha lá, ó. Ele fica marcado como minha invocação, esse bichinho aqui, ó. E o velho vem pra ajudar. Bom, vamos lá. Marcelo, como é que configura... Ih, caramba, troquei aqui o bichinho. Aí. No final do episódio passado, né? Só pra complementar aí o episódio passado. Nós ganhamos alguns itens após matar o boss, tá? Um deles é essa aqui, ó. Força do Vento. Tá? Que a gente pode equipar aqui, ó. No lugar das botas de Zephyr. Tá? E com essa Força do Vento aqui, a gente consegue agora dar dashes. Olha lá, ó. Tá? Tem que esperar o tempo ali recarregar. Tá? É ótimo pra fugir de investidas aí, né, de boss, principalmente, né, esse dash aqui. Depois, mais pra frente, tem um item que você consegue dar dois dashes desse, tá? Ele fica com duas cargas, mas por enquanto só tem uma. E fora isso, ele também concedeu pra gente aqui a barra demoníaca, tá? Com essa barra demoníaca, aqui na estação de trabalho, a gente consegue evoluir pra próxima estação de trabalho, que é a estação de trabalho demoníaca, ó, que é esta aqui, ó, que eu vou colocar aqui no chão agora. Tá? Ela substitui, tá, a estação de trabalho normal e vem com mais algumas receitas para a gente poder fazer fora as receitas que já tem lá na bancada primária. Então uma bancada vai substituindo a outra. Então reparem que apareceu aqui vários itens aqui que a gente pode juntar, tá, para fazer itens melhores, tá? Inclusive poder produzir nossas próprias barras demoníacas agora. Tá? Então, com 3 barras de cobre faz uma barra demoníaca, com 2 barras de ferro e com 1 barra de ouro faz uma barra demoníaca. Então, agora a gente pode produzir nossas próprias barras demoníacas para poder começar a fazer o nosso set demoníaco, né? Só que antes do set demoníaco, temos aí ainda o set de ouro, né? E o set de geada, tá? Que tem antes disso. Você não é obrigado a passar por esses itens, já expliquei no episódio passado. Mas se você quiser pular... Você pode pular, tá? Isto posto, o que, que eu vou fazer agora? Agora eu vou começar a definir como é que vai ser minha base, tá? Eu quero que a minha bancada de trabalho demoníaca, eu quero que ela fique exatamente no centro do mapa. Marcelo, qual que é o centro do mapa? O centro do mapa, tá? Pelo próprio jogo aqui, você não consegue saber exatamente aonde é, tá? Mas apertando aqui o F2... Você libera uma ferramenta que é parecida com o F3 do Minecraft, tá? Que ele dá algumas informações de terreno para você ou do que quer que seja que você esteja com o mouse em cima, tá? Inclusive de personagens, invocações, tá vendo? Animais passivos, ó, tá? Ele te fornece diversas informações, tá? A informação mais relevante para mim aqui é exatamente ali a coordenada X e Y, tá? Que no caso aqui não tem Z porque o jogo é 2D, né? Então... O tamanho total do mapa, aqui, ó, tá? Ele é de 299 por 299, se eu não me engano, mas arredondando para 300, tá? O local onde eu quero colocar minha bancada no meio do mapa, onde eu quero começar a definir o meu layout, é mais ou menos aqui, ó, onde o meu mouse está em cima aqui, ó. Então eu vou pôr uma tocha aqui, ó. Tá? Apertando o F2, some aqui as informações. Então aqui é o local... Onde a gente vai começar a brincadeira aqui de montar a base, tá? Você pode montar a sua base da maneira que você quiser, tá? Aqui eu vou fazer
da maneira como eu acho interessante fazer agora que eu já tenho um conhecimento um pouco mais avançado no jogo. Mas a minha primeira base foi um desastre. A minha primeira base foi um desastre total, era loucura, era tudo de qualquer jeito, tudo bagunçado, não tava nem aí, tá? Só que antes de começar isso, o que, que eu vou fazer? Eu vou entrar aqui na tecla C aqui e eu vou atribuir uma zona de silvicultura para os nossos cidadãos aqui começar a cortar as árvores automaticamente, ó, e replantar, tá? Então eu vou colocar essa zona aqui, ó, que essa área aqui vai ser a área que eu vou começar. Então, eu definindo essa área aqui como uma área de silvicultura, o que, que o nosso cidadão ali, o Ken, vai começar a fazer? Ele vai começar a distribuir, né? A distribuir não, desculpa, a cortar essas árvores, tá? E se caso ele tiver uma multa na mão, ele já vai plantar automaticamente de volta, tá? Então é isso que a área de silvicultura faz. Pode ver que o Ken, ele tá lá longe lá. Inclusive, vamos mudar aqui o nome dessa galera aqui, tá? O Ken, vou mudar o nome dele, daqui do Ken. Eu vou mudar pro Gabriel Ketchup. Será que cabe aqui Gabriel Ketchup? Olha lá, ele cortando a árvore, ó. Gabriel Ketchup, né? Que é um dos que mais me ajudou a entender melhor o jogo, né? O Harrison, eu vou colocar aqui o Mike, né? Pra quem não sabe, o Mike é o traidor, né? Mike é o traidor, é o fominha. É muito difícil jogar com o Mike, tá? Mas ao mesmo tempo é muito engraçado. Então, a gente chama ele porque ele é legal. Ele vacila, mas, né? Ele é gente boa, mas vacila. Ih, caramba, usei meu pergaminho de retorno. Caceta. Inclusive, percebam que o pergaminho de retorno, quando você não tem ponto salvo, ele joga você de volta pro centro do mapa, que é exatamente o 150-150, que é aqui. Tá? Então, quando você não tem ponto de respawn salvo, ou acho que quebrar sua cama, se eu não me engano, ele te joga pro meio do mapa, o pergaminho de retorno. Então, vamos lá. Vamos tirar a estação de trabalho daqui. Cadê? Aqui a minha picareta de madeira por enquanto, né? Ih, não é a picareta. É sim, é a picareta sim. Vou colocar a minha estação de trabalho lá. A partir da estação de trabalho, a gente vai começar a definir algumas medidas agora. Vamos lá. Estação de trabalho. Ela vai... Eu vou ter que tirar a tocha primeiro, né? Claro. Tira a tocha. E aí eu vou colocar a estação de trabalho demoníaca aqui virada para baixo, tá? O lado que o item que você tá colocando fica virado é o lado que seu personagem tá virado, tá? Então se você quer pôr a estação de trabalho virada para baixo, você tem que deixar o seu personagem virado para baixo, tá? Então, a partir dessa medida aqui agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou começar a determinar uma área em torno disso aqui para encher de baús, para a gente poder começar a usar os itens que estão nesses baús direto na estação de trabalho, tá? Sem precisar que eu fique indo buscar itens em outros lugares, tá? Então, eu vou clicar aqui com o botão direito nela e ela vai me mostrar qual que é a distância, tá? Mas eu já sei qual que é a distância. A distância é 10 contando a partir da estação de trabalho, tá? Então, a partir da estação aqui eu vou 10 para cada lado e vamos fechar tudo em volta, tá? Deixa eu pegar só aqui um pouco de pedra, porque eu vou fazer o chão ali de pedra. Cadê? Não tá aqui? Aqui, ó. Pedra pra cacete. Então vamos voltar lá na estação de trabalho. Clicar com o botão direito aqui. Pimba. E ali embaixo ali, ela tem alguns tipos de piso de pedra, tá? Inclusive os pisos de madeira também, tá? O caminho de madeira aqui, ó, e o caminho de pedra, tá? Eles dão um pequeno aumento de vida. Eu não sei se isso é regeneração, mas eu acho que seja regeneração, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou produzir aqui uma certa quantidade aqui de caminhos de pedra. Ó, dá pra fazer 100, fazer mais 100, vai. Pronto. E aí o resto eu vou fazer paredes de pedra. Cadê? Tem disponível? Aqui, ó, paredes de pedra, ó. Pimba. Então tem mais 48 paredes de pedra ali. Então a partir desse ponto aqui, vou começar a desviar 10 para cada lado. Então caminho de pedra aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? E do ponto 10 aqui para cada lado, 1, 2, 3, se eu não me engano, para cada lado. Deixa eu só confirmar aqui, ó. É isso mesmo, é 3, olha lá, tá vendo? Essa é a distância que o baú vai, tá? Só que tem um detalhe, a gente vai precisar colocar aqui mais estações de trabalho. Então isso quer dizer que esse último espaço aqui em volta aqui, com as outras estações de trabalho, pode ser que não alcance, tá? Mas eu vou colocar o tamanho máximo só pra gente ter uma noção. Então aqui, ó, é 3 para cada lado, ó. Então, ó, a partir daqui, 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 e 3 para cada lado. E aqui de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10 e 3 para cada lado. Tá? Você tem que estar perto para construir, tá? Assim. E aí do outro lado também. Aqui, ó. 8, 9, 10. E aí 3, 1, 2, 3. Tá? Repare que eu não consigo colocar o chão aqui na água aqui, tá? Só que tem um detalhezinho aqui. Aqui, ó, na parte aqui de fabricação de material, tem um material chamado, aqui, ó, aterro, tá? Com esse aterro aqui, a gente consegue aterrar os locais onde tem líquido, tá? Então, eu vou pegar... Ih, cara, eu só consigo fazer um, preciso de mais pedra. Tá? Então, com esse aterro aqui, ó, eu consigo fazer isso aqui agora, ó. Olha lá. Tá? E a partir de agora, dá pra colocar aqui, ó, o caminho de pedra. Então, eu preciso aterrar essa área aqui também. Vamos lá, deixa eu pegar mais pedra. Pera aí que eu já volto. Ó, já anoiteceu. Eu fui lá pegar mais um pouco de pedra. Então, vamos fazer aqui o aterro agora, ó. Aterro. E aqui eu vou começar a colocar o aterro, ó. E aí, com isso, eu fecho toda essa área aqui. Aí, eu posso continuar colocando agora meu piso aqui, ó. Um, dois, três. Certo? E agora, como é que eu fecho o restante aqui? Deixa só esse bicho matar aqui que eu não quero... ter que me indispor aqui com esse zumbi. Deixa eu colocar umas tochas aqui em volta aqui. Pra ele ter uma visualização melhor do que tá sendo feito. Aí, boa. Certo? Então agora como é que é feito? Então a partir daqui foi 3. Certo? Deixa eu matar esse bicho aqui. Pronto. Esses bichos vão ficar vindo o tempo todo, tá? Porque tá à noite. Então vamos lá. A partir daqui agora, então aqui foi 3. Tá? Aí aqui é 2. E aqui é 1. Se eu não me engano, é isso aqui. Será que eu tô errado? Vamos conferir. Mas eu acho que é isso mesmo. Ô, bicho chato. Vamos conferir aqui rapidinho. Mas eu acho que é isso daí mesmo. Olha lá, é isso mesmo, ó. E aí depois é 1 de novo e 2 outra vez. Então aqui é só ir acompanhando agora aqui, ó. Então é 1 de novo e 2 aqui, ó. Tá? Então é só isso. É só manter agora. Então aqui é 1, 2. 1 aqui. Outro aqui. E 1, 2 aqui. Tá? Seguindo esse esquema aqui, consegue fechar... todo o perímetro, ó. 1, 2, 1, 1 de novo. E... peraí, acho que eu fiz errado aqui, né? Aqui é pra cá. Ih, rapaz. Sai pra lá, bicho chato. Olha, mano. Deixa eu só ver o que eu fiz de errado aqui. Ah, eu fiz um a mais aqui, ó. Isso que tava dando... não deu a distância correta. O problema é que pra tirar isso aqui, só tira com a pá. Deixa eu fazer uma pá aqui. Aqui, ó. Pá de madeira, ó. Pra tirar chão é com a pá, tá? Ah, o arqueiro não. Mata, bicho. Olha o bicho cego. Aí, pronto. Aí agora sim. Então agora a partir daqui, né? Meu Deus, como esses bichos são chatos. Vamos lá. A partir daqui. 1, 2, 3. E aí aqui é 2, né? Aí, beleza. Agora tá certo. 1, 2, 3. Não acredito nisso que esse bicho é. Pera aí que eu vou dormir até amanhecer. Mais fácil. Não ficar ruim de trabalhar. Vamos lá. Sai da cama aí, ó. Zé Ruela. Deixa até amanhecer agora. Pronto. Já tá de manhã. Agora vamos lá, agora a gente tá mais tranquilo pra poder trabalhar aqui dentro dessa área aqui agora. Então, 2 aqui, 1, 1 de novo e 2 aqui. Com isso, fechamos completamente o perímetro. Agora o que eu vou fazer? Eu vou colocar paredes, né? Preciso fechar aqui em volta tudo aqui, ó. Pronto, fechei tudo em volta aqui com paredes e deixei os 4, né? Os 4 direções aqui abertas. Então, pra isso aqui virar uma sala agora... basta que eu coloque portas aqui. Então, vou fazer algumas portas aqui de pedra. Aqui, ó. Porta de pedra. 1, 2, 3, 4. Porta de pedra. Agora aqui é só colocar. Tá? Você tem duas opções de porta. Porta pra dentro ou porta pra fora. Eu prefiro a porta pra fora, porque aí eu coloco mais um piso aqui depois, ó. Conforme eu for colocando as portas aqui, ó. Assim que eu fechar, para de chover aqui dentro. O telhado é construído automaticamente, ó. Pimba. Aí, ó. Para até o barulho da chuva no jogo, tá? Então aqui agora temos uma sala fechada. Isso aqui é uma sala já garantida. Se você quiser saber o tamanho da sala, você pode usar o F2 também, que ele te dá a informação. Essa sala ela tem ali, ó, ali no Room ID, tá vendo? 110 e o tamanho dela, 293 blocos de tamanho, tá? Então é uma sala relativamente grande aí, né? E agora eu vou completar o chão aqui com o piso. Olha lá, ó. Só sair andando agora aqui e pôr no piso. Eu tava dormindo aqui esperando passar a noite aqui. Só que agora que eu me toquei que... eita, pomba. O bicho vindo atrás de mim. Que um dos melhores NPCs do jogo tá saindo da vila aqui, ó.
E eu queria mostrar ele pra vocês, só pra depois eu não esquecer. Que é esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Aqui, vem cá, meu filho. Conversa comigo. Aqui, ó. Esse cara aqui, o penhorista, ele é um dos melhores NPC do jogo, tá? Pra ter na sua base. Por quê? Porque ele compra tudo, tá? Qualquer item que você colocar aqui, ele dá um valor de volta, ó. Tá vendo? Qualquer item que você colocar aqui, ele tem um valor. Os demais NPCs, eles só compram um produto específico, tá? E só vendem um produto específico. Ele não vende nada, tá? Mas ele compra qualquer coisa. Ele é a melhor fonte de renda que eu percebi até agora no jogo, tá? Só que, atualmente, na situação atual que estamos no jogo, ele não aceita. Ele não aceita vir pra vila, tá? Ele não tem preço, tá? Você só consegue trazer ele pra vila ali do meio do jogo pra frente. Se eu não me engano, depois que mata o quarto boss, mais ou menos alguma coisa assim, você consegue trazer ele pra vila, tá? Mas infelizmente no momento não tenho nada pra vender. Na verdade eu devo até ter alguma coisa pra vender, mas eu não quero ficar focando muito nisso agora não. Eu quero focar na vila, mas eu queria mostrar isso pra vocês. Aproveitar que eu fiz aqui a picareta de cobre, tá? E mostrar pra vocês uma informação que eu fiquei devendo no episódio passado, que é a respeito da configuração aqui, ó, de mineração inteligente. Reparem que eu não tô alcançando aqui, ó, tá? Eu tenho que colocar o mouse em cima do que eu quero minerar para poder minerar. Se eu ativar aqui a mineração inteligente com o mouse aqui em cima aqui, ó, olha lá, repare que ele vai buscar o local mais próximo para minerar, tá? Isso que é mineração inteligente, tá? Eu meio que desconfiava que era isso, mas o Mike confirmou para mim, tá? Ele falou que essa é uma funcionalidade que tem no Terraria, né? Que é essa tal dessa mineração inteligente aí, que tipo, só de você estar com o mouse próximo do local, já ele já minera automático. Precisa colocar exatamente em cima, tá? Eu tô pegando mais pedra aqui que faltou chão lá, tá? Pronto, aí, ó. Terminando aqui. Aí, beleza. Tá completo aqui o nosso ambiente, tá? Se você quiser, você pode colocar o piso também embaixo das paredes, tá? Mas eu não vejo muita necessidade não, tá? Mas se você quiser colocar, ó, dá pra pôr também. Pronto. É, a pedra, ela não sai automático, tá? Se tiver planta, sai automático. Mas a pedra não tem jeito, você tem que minerar para poder tirar a pedra do local. Então agora nós temos acesso a toda essa área aqui dentro, que é exatamente a área que a estação de trabalho aqui alcança, né? A mesa demoníaca. E a próxima que vem depois dela é a estação de trabalho avançada. Precisa de tungstênio, e para ter tungstênio a gente precisa de acesso às minas mais profundas dos mapas, tá? Isso aí é só mais para frente, tá? Mas a barra de tungstênio só consegue depois de matar um boss específico, tá? Então vamos lá, essa mesa aqui, a avançada, ela utiliza dois slots aqui, ó. Ela utiliza dois slots no mapa. Então eu vou colocar aqui, ó, uma tocha aqui para marcar o local, tá? Aqui esse local aqui agora ele tá vago, né? Ele tá só, eu vou, quando eu trocar a estação aqui, ela vai ocupar esses dois espaços. Assim como o fogão, que depois mais para frente a gente vai ter. Deixa eu pegar aqui, ó, a fogueira. E o local de cozinhar ali, ó. A fogueira, vou colocar ela aqui. Pimba. E a estação de torrefação, tá? Ela é colocada em cima da fogueira. E é ela que permite cozinhar, tá? É a estação de torrefação. Então vou colocar mais uma tocha aqui para demarcar que o fogão vai ser aqui. Fora isso, eu ainda vou precisar aqui dentro do quê? De uma cadeira de carpinteiro. Que eu vou colocar ela mais ou menos aqui, vou colocar ela, que ela ocupa dois espaços também, olha lá, tá vendo a marcação dela? E ela também tem o alcance aqui, ó, aqui dentro. Reparem que ela não vai conseguir pegar a área inteira, por isso que a gente não vai utilizar os cantos, tá? Os cantos daqui de dentro aqui a gente não vai utilizar. É claro que eu poderia ter diminuído um de tamanho, mas eu quis deixar no tamanho máximo, pelo menos da estação de trabalho, tá? Aí aqui dentro, o que mais que eu vou colocar? Eu vou colocar essa estação de trabalho, eu não preciso mais. Eu preciso daqui, ó, de fabricação de poção e da bigorna. A bigorna eu não preciso assim, tanto assim da bigorna, tá? Mas eu vou colocar ela só pra tá ali. Então vamos pôr aqui, ó, a bigorna aqui ao lado, tá? Eu consigo acessar as estações de trabalho pela diagonal e os NPCs também conseguem, tá? Então é possível acessar pela diagonal, sim. Então eu posso finalizar colocando a mesa de alquimia, que ela ocupa um slot só, aqui, ó. Dessa forma, eu consigo acessar pela diagonal, consigo acessar aqui,
Depois eu consigo acessar aqui e aqui, e todos os NPCs também vão conseguir acessar todos os locais, tá? Então, aqui dentro aqui, eu consigo fabricar tudo que eu preciso no momento aqui dentro, desde que os itens estejam no alcance de todas essas estações aqui. Tá, então o que eu vou fazer agora? Agora vamos ver como é que foi o resultado de eu ter colocado o NPC lá para fazer silvicultura. Deixa eu só acordar ele aqui, deixa eu dormir. Assim que amanhecer eu volto. Pronto, já amanheceu. Então ele tá usando este baú aqui como inventário. Então vamos ver o que ele colocou aqui dentro pra gente até agora. Olha aí, ó. 219 troncos de abeto e mais 105 troncos de carvalho, fora as mudas. Tá, fora as mudas. Então com isso aqui, né? Com isso aqui, o que eu vou fazer agora? Eu vou fabricar os baús. Eu vou vir até aqui, na estação aqui. Você pode tanto usar o baú, tá? Você pode usar tanto usar o baú aqui, a caixa de armazenamento, como você pode utilizar o barril, tá? Que ele é feito aqui, ó. Eu não vi nenhuma diferença entre eles, para falar a verdade, tá? A caixa de armazenamento, o baú, o barril, eles usam a mesma quantidade de material, tá? E tem o mesmo efeito. Tá? A única diferença deles é o sprite ali, né? Eu vou fazer então um monte de barril aqui, ó. 42 barril deu para fazer. E como é que eu vou fazer isso aqui agora para funcionar? Ó, a partir daqui, pulando o canto, né, que o canto as estações não vão alcançar, eu vou começar a colocar fileiras aqui, ó, de 2 em 2 barril. E o bom também é que o barril possa estar virado para qualquer lado que tanto faz, né? E eu vou deixar esse meio aqui livre assim. Tá? Agora eu posso colocar um aqui, tá? Porque a estação alcança aqui no cantinho, né? Mesmo a de lá de cima, ó. Consigo ver ali se ela alcança? Pior que eu acho que daqui eu não consigo. Deixa eu tentar ver se daqui eu consigo ver. Tá vendo ali? Ela alcança o baú que tá aqui, ó. Ela alcança assim, ó. Então essa daqui consegue alcançar até aqui, ó. E os NPCs conseguem acessar pela diagonal as estruturas, tá? Então com esse espacinho aqui sobrando aqui agora, a partir daqui, eu vou subir mais uma fileira de 2, ó, tá? Essa aqui eu consigo puxar um pouco mais pra cima que não me atrapalha. Talvez eu consiga pôr até aqui, né? Dá pra passar por aqui? Não dá, ó. Tá vendo? Então esse barril aqui depois eu tenho que tirar. Tirar esse aqui, ó. Aí, boa. E agora aqui eu repito a mesma coisa, tá? A partir daqui eu consigo pôr um aqui. Aí se eu pôr aqui, eles não acessam, eles não vão conseguir chegar nesse aqui, ó. Então aqui eu não posso pôr, então eu tenho que pôr a partir daqui, ó. Um... 2. Aqui eu posso ir até aqui, né? Aí, ó. Até aqui. Então agora eles conseguem acessar todos esses barris aqui, ó. Tá? Por enquanto eu vou me ater a esses daqui, porque só sobrou 5. Vou pôr ali do outro lado ali, então, ó. Pronto. Tá? Então por enquanto a gente tem toda essa área aqui para trabalhar. Então agora eu vou disponibilizar aqui como uma área de estoque, ó. Tá? Na aba aqui de moradores aqui, ó. Eu vou definir tudo isso aqui, ó. Como área de... Opa! E eu tenho que clicar um por um? Acho que é, né? Na verdade, eu acho que se eu copiar... Acho que é mais fácil, né? Copiar as configurações. Configurar. Eu vou copiar aqui. E eu consigo colar de uma vez? Acho que não. Acho que eu tenho que abrir um por um e colar. É, acho que eu tenho que ir fazendo um por um. Deixa eu ver segurando Shift. Nem segurando Shift. É, tem que clicar um por um. Então tá bom. Vou fazer aqui rapidão. Pronto, coloquei tudo agora como zona de estoque, então isso quer dizer que agora os NPCs, eles conseguem chegar até aqui, né? Os habitantes aí da nossa vila conseguem acessar todos esses baús aqui. Entrando por aqui, eles acessam todos esses. Entrando por aqui, acessa todos esses e assim por diante, tá? Eu acho que eu vou trocar esse cara aqui de lugar, ó. Eu acho que ele ficaria melhor nessa posição aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo pôr ele aqui, ó. Assim, porque aí fica certinho tudo aqui, ó. Fica tudo demarcadinho, tá? Para os cidadãos aqui começar a trabalhar nas estações, eu preciso determinar que isso aqui são estações de trabalho. Olha lá, eu preciso colocar... Aí, tem que colocar um por um também. Atribuir estação de trabalho para que eles possam fazer receitas, tá? Mas se você colocar uma receita automática em qualquer uma delas, ela automaticamente já fica como estação de trabalho, tá? Então, não é preciso realmente colocar ela para ser uma estação de trabalho. Ele faz isso automático. E agora eu consigo colocar um baú até aqui, né? É isso mesmo. E aí fica livre essa área aqui para poder andar. E os dois lados ficaram igual. Esse aqui até onde que ele vai? Ele não pega ali se eu fizer isso, ó. Esse que é o detalhe. Tá, por enquanto eu vou deixar assim. Por enquanto eu tô gostando dessa maneira aqui. E com isso aqui, temos a nossa área aqui inicial,
deixa eu comer um porra aí, eu tô com fome, né? De fabricação já feita, tá? Então agora chegou a hora de começar a pensar na qualidade de vida aqui dos habitantes. Então o Ken não, né? Agora ele é Gabriel. Olha, ele tá indo comer. Reparem aqui que na aba de moradores, o Gabriel, ele mostra ali, ó, que ele tá muito infeliz. Ele tá com mais zero, né? Se eu conversar com ele aqui, ó, se eu for até aqui falar, perguntar pra ele como ele está se sentindo, ele fala tudo que tá acontecendo com ele, tá? Então ele fala que ele tá dando uma descansada do trabalho, ele fala que tá se sentindo muito infeliz, comeu uma comida simples, que ele comeu, acabou de comer um mirtilo ali, e ele é um morador de rua, então ele tá tomando menos 10. O que que influencia no jogo atualmente os moradores serem infelizes, tá? Aumenta o tempo que eles descansam, tá? Então eles trabalham menos, tá? Quando eles estão infelizes. E os itens que eles comercializam, é porque esse aqui não tem item, né? Esse aqui não tem item nenhum pra vender, ele é só um morador. Ficam mais baratos também quando eles estão felizes, tá? Então deixar os moradores felizes é importante, tá? Pra isso, pra comercialização e pro tempo que eles trabalham. Isto posto, o que, que eu vou fazer agora aqui? Eu vou começar a definir aqui uma área de moradia. Então, a partir daqui desse ponto aqui, eu vou definir que para baixo aqui vai ser a minha área de moradia, onde eu vou colocar as casas dos moradores, tá? Então, deixa eu limpar essa área aqui primeiro. Aí, pronto, limpei aqui. Agora deixa eu tirar aqui com a picareta. O machado também serve. Aí, pronto. Essa parte aqui, tá onde tá o gramado, aos poucos ele vai repondo, tá? Então se eu tirar a grama aqui assim, ó. Aí, ó, se tiver exposto ao ar livre, ele vai crescendo de volta o gramado e depois ele cresce essa grama mais alta aqui também, tá? Essa grama mais alta aqui, ela fornece iscas de minhoca e fornece sementes também de grama, tá? Mas ela dá mais isca normalmente. Olha lá, tá vendo? Tanto de isca, porque também tem pescaria no jogo. Mais pra frente a gente vai falar sobre isso, tá? Então eu falei que daqui eu vou começar a definir agora as minhas áreas de moradia. Então, vou pegar esse corredorzão aqui. Vou fazer um corredor aqui onde vai morar os meus cidadãos. Tá? Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou ir pegar mais um pouco de pedra. Pronto, já fui lá, já peguei pedra o suficiente, já dormi. Vamos lá. Eu não vou configurar agora esses barris aqui, tá? Porque vai tomar muito tempo do episódio. Eu não quero fazer isso agora, tá? Fazer as configurações aqui de estoque, aqui do que vai, o que não vai. Tá, eu não vou fazer isso aqui agora não, inclusive não tem a prioridade, mas eu tenho uma informação importante para passar para quem tá assistindo agora, que muita gente tá jogando há um tempo e não sabe ainda disso, tá? Que nem, por exemplo, Marcelo, você vai começar a configurar isso aí, como é que você vai saber onde é que tá as coisas que você quer? Então, tem um detalhezinho aqui, que por exemplo aqui, esse baú aqui, esse barril aqui, ó. Se eu clicar com o botão direito nele, se eu for aqui no nome dele aqui, ó, eu posso renomear esse barril aqui, ó. Posso renomear, posso apagar e colocar alguma coisa para identificar esse barril aqui, ó, salvar, tá? Quando eu passar o mouse em cima, fica escrito, tá? O que que é? Se não trocar o nome, tá? Não fica nada escrito, mas se trocar o nome fica escrito. Só que tem um detalhe que é melhor ainda, que poucos sabem, tá? Você pode, em vez de escrever o que você quer colocar ali, você pode determinar o item mesmo. Então eu posso colocar aqui, ó. Pera aí, deixa eu colocar o item aqui de volta. Eu posso deletar aqui, ó. E enquanto eu tô aqui piscando aqui pra poder colocar o nome do item, eu posso segurar o Shift e apertar o botão esquerdo. Aí ele fica marcado ali. Agora eu salvo, ó. Pimba. Tá? Então agora, quando eu passo o mouse em cima, ele mostra pra mim que ali dentro tem minério de ferro. Ah, Marcelo, mas só... Não, eu posso colocar quantos itens eu quiser. Aqui, ó. Eu posso sair colocando, ó. E aí, quando eu passar o mouse em cima... Deixa eu salvar. Aí. Aí quando eu passo o mouse em cima, ele mostra pra mim exatamente o que tem dentro de cada baú, tá? Pouca gente sabe disso ainda, tá? Eu percebi que pouca gente sabe, então fica aí a dica aí pra quem não sabia. Então agora eu tenho aqui, deixa eu pegar aqui as pedras, deixa eu fazer meus caminhos de pedra aqui. Vamos fazer aqui 100zinho, gastei 200 de pedra, né? Sobrou 300 e pouco ali. Vamos gastar esse 100 de caminho aqui pra fazer um caminho com 3x3 aqui, ó, vamos lá. Pronto, deu pra descer bastante aqui. Deu pra chegar até aqui embaixo. Eu não sabia que dava pra colocar piso embaixo da árvore. Provavelmente depois eles vão trocar isso aqui, né? Não faz muito sentido colocar um piso embaixo da árvore e ela continuar ali. Eu posso tirar ela agora e aí pegar o material. Mas beleza, não tem problema não. Então agora com esse caminho aqui, eu vou começar a fazer as casas das pessoas que vão morar aqui.
Eu vou dividir isso aqui depois em blocos, né? Para melhorar aqui a disposição. Mas eu acho que eu não vou trabalhar com quadradão, não. Com blocão quadrado. Talvez eu faça um pouco mais arredondado, né? Apesar de ser o jogo todo quadrado, né? Mas talvez eu faça um pouco mais arredondado aqui. Qual é o tamanho que você tem que fazer a casa desse cara aí, Marcelo? Então, o tamanho máximo para felicidade máxima é 60, tá? 60 blocos. Putz, é muito grande. Não é... O mapa inteiro tem 90 mil blocos disponível de construção. Então 60 não é muita coisa não, pode ficar tranquilo, tá? Então o tamanho máximo de sala é 60 para felicidade máxima, tá? Como esse episódio aqui tá ficando um pouco longo demais, eu vou deixar isso pro próximo episódio. E também a parte dos animais, né? Do cuidado dos animais. E aí depois disso a gente volta de novo à parte da exploração do jogo, que também é bem bacana. Mas essa parte reward do jogo aqui é bem interessante, né? Pode ver que dá para configurar muita coisa, dá para fazer muita coisa, tem muita configuração escondida, tem os detalhes ainda aqui que a gente vai trabalhar depois, a parte de dieta aqui dos moradores, ó, o que, que ele pode comer, o que ele não pode, as áreas que os moradores podem alcançar, as zonas que eles defendem, por exemplo, aqui, ó, que eles não estão defendendo ainda, tá vendo? Aqui não é considerado uma zona de defesa, as prioridades de trabalho deles, né? Aqui é a atribuição de trabalho, depois tem a zona de agronomia, fertilização, silvicultura eu já usei hoje, né? Estação de trabalho eu já usei, estoque eu usei também, né? Aqui as informações gerais dos moradores, tá? E configurações gerais aqui, né? Mudar o nome, deixar público e abandonar o vilarejo, né? Então tá ótimo aqui para esse episódio, tá bom? No próximo começamos a construir as casas, trabalhar um pouco mais com os animais, começar a definir melhor as áreas e talvez explorar um pouco mais e ir já lá nas cavernas de neve. Beleza? Então espero que vocês tenham curtido. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end again and again.